quê, Alex? Alex do quê? Papagaio inquilino, viu? Vamos dar uma maquinha, pode entrar. Lídia tava falando aqui. É Alex do quê, é? Alex, sai primeiro. Os homens são feroz. E bola do Alex. Netinho e Francisco Guadalu. Se organiza aí para vocês entrar. Vagou uma vez vocês entram. Vai, meu filho. Se arrepia, tem dois. Que tirada de bola sensacional do Duque. Grande jogada. Olha o que o homem faz. Que jogada também do Alex. O João Carlos, viu? Estou na frente da mesa e está o João Carlos. A galera, quando sair da partida, vem aqui na mesa e avise, viu? Para não ter nenhum erro. Que é isso do que? Aí o mamão já se preparando e vai pegar o pedreiro do Guadarrã. Vai
E o Alex conseguiu passar essa bola. E o Duque vai pensando. Joga muito, Duque. Então a gente elogiando. Parceiro. Vai ser. Aí estão lindo! Os patrão aí do Miro tá ali na outra mesa. Do que vai segurando, hein? Esse Duque não chora, o Duque é preparado. Mas o Alex também não brinca não, hein? Mas forte. Olha a jogada do Duque. Não é assim não, Alex. Aí não, Alex. Considerou. Do que faz 2-0.